E o ministro Ernesto Araújo também disse que o Mercosul prepara um plano de ação para combater a corrupção. Também melhoramos a participação do setor privado nas reuniões e lançamos mandato para elaborar um plano de ação contra a corrupção, emitindo sinais claros da sintonia do Mercosul com as demandas, preocupações das nossas sociedades. O Mercosul pode ser, está sendo, e tenho certeza que continuará sendo, um instrumento de boa política. Na presidência brasileira, nós trabalhamos intensamente no plano técnico para modernizar a tarifa externa comum, com o objetivo de torná-la um instrumento eficaz para nos inserir mais vantajosamente na economia mundial.